Gente, hoje é domingo, como eu falei pra vocês, eu acabei de encerrar um vlog, aí eu postei, agora eu vou fazer o outro, fazendo as receitinhas. Aí aqui eu vou fazer um hambúrguer com vegetais, aqui eu vou fazer um molho de tomate, e tudo isso que eu vou fazer eu vou congelar, depois eu mostro pra vocês os potinhos. Aí aqui com alguma, o pediatra passou uma lista, né, do que eu tenho que colocar. Essa aqui eu não tô seguindo a lista, eu tô fazendo uma receita de um aplicativo que eu sigo, que é BLW. A maioria das receitas são pagas, mas é baratinho. Aí aqui eu tô seguindo que o pediatra falou que tem que colocar. E aqui é um nugget que eu vou fazer, mas ainda falta uma farinha que eu precisei ali comprar. Aí aqui são os potinhos. Eu comprei só esses aqui porque eles estavam caros. Depois eu vou pegar um pouco mais. Eu tô higienizando, coloquei água que tava fervendo, né? Agora já tá frio, acho. Já tá frio. Aí eu preciso lavar ainda. E aí já já eu começo. Ó, então a gente comprou 1 kg de acém bovino e pediu pra moer, tá? Aí eu peguei 3 colheres desse daqui e coloquei aqui dentro. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu vou usar. A gente vai fazer os hamburguinhos, são as primeiras coisas, tá? E aí eu vou acrescentar alguns vegetais bem picadinhos. Você pode colocar o que você quiser. Eu vou colocar brócolis, cenoura e beterraba. Você pode colocar outros, tá bom? Eu acho que eu tô até pensando em colocar espinafre ou colocar couve. Vou ver aqui, aí eu mostro pra vocês como eu vou colocar. Ó, então eu já coloquei coentro, cebola, a carne, né? Coloquei beterraba, coloquei brócolis e, então, isso aqui, cenoura. Aí eu vou misturar tudo agora, fazer o formatinho de... Como eu tô gravando sozinha, dá pra mostrar pra vocês no formato. Mas eu vou fazer o formatinho de hamburguinho pequenininho. Vou colocar um fio de azeite na panela, deixar aquecer e aí eu vou fritar. Aí eu mostro pra vocês como já é fritando. Olha, gente, eu tô fritando já algum dia. Olha só a zona que tá minha cozinha. Mas tá saindo. Isso aqui é só pra fazer a comida dele. Tá saindo as marmitinhas, ó. Ela não tá pronta, não. Isso aqui ainda vou fazer um bolinho de arroz. Aqui eu vou fazer uma sopa. E aqui eu vou fazer um molhinho de tomate. Mas ó, as carnes ficam bonitinhas. E não ficou cru. Eu fritei com azeite. Como eu tava falando pra vocês, eu baixei o aplicativo BLW. Aí lá você paga. Então aí lá ensina a fazer suas receitinhas pra quem tá no início assim como eu, né? Depois que eu tiver experiência, aí eu cancelo. Mas por enquanto... Olha, gente, eu vou fazer esse bolinho de arroz. Aí eu coloquei 2 colheres de arroz, um ovo inteiro, beterraba, coloquei coentro, coloquei cenoura e coloquei espinafre. Aí agora eu vou mexer tudo, um fio de azeite, e aí faz esse formato de bolinho e coloca pra fritar. Eu mostro pra vocês como vai começar a fritar. Ó, gente, eu deixei ali de lado o bolinho e vou fazer primeiro a sopa, porque senão o bolinho vai ficar muito frio. Aí eu coloquei um pouquinho só de furinho feito de frango, coloquei alho, cebola e coloquei um pouquinho de, dá pra ver que eu coloquei um pouquinho de espinafre, tá? Deixa eu fritar. Aí eu tirei um pouquinho de água e agora eu vou deixar ele começar a engrossar. E aí eu vou pegar um potinho e vou congelar. Ó, gente, ficou prontinha a sopinha. Agora é só congelar. Ó, gente, aí ontem, que aquele da forma que tava com carne, né? Deu pra colocar em cima, então eu coloquei aqui embaixo. Aí eu congelei todas, ó. E agora eu tô descongelando uma pra ele almoçar.